Este é o 4º programa da série Entrevista e Exame Físico. Aspectos fundamentais para a avaliação diagnóstica de enfermagem no adulto. O conteúdo aborda os procedimentos propedêuticos no exame cardiológico. Oi, bom dia, Wilson. O exame cardiológico exige cuidados no que diz respeito ao aspecto psicológico do paciente. A examinadora deve procurar manter o paciente tranquilo, bem informado e seguro. É importante observar que o exame cardiológico envolve outros aparelhos que sofrem repercussão do mau funcionamento do coração. Antes de iniciar o exame do tórax propriamente dito, deve-se atentar para alguns sinais detectados no exame físico geral, como alterações da pressão arterial e do pulso, dispneia, edemas, estase jugular, posição do paciente no leito, cansaço ao responder às perguntas, confusão mental, sonolência. Estes sinais são indicativos de alterações cardíacas e vão ajudar a conduzir o exame específico. As queixas do paciente também devem ser valorizadas, porque norteiam o levantamento de dados tanto do sistema cardiovascular como de outros sistemas. O exame cardiológico envolve 3 fases: inspeção, palpação e ausculta. O exame deve ser feito com o paciente em decúbito dorsal. A examinadora deve estar à direita do paciente. O tórax deve estar desnudo para perceber o aparecimento de abaulamentos ou retrações do precórdio. Na inspeção é detectado o ictus cordis, que é o choque da ponta do ápice do coração contra a parede torácica. Pode ser visível no 5º espaço intercostal, na linha hemiclavicular esquerda. A não visualização do ictus cordis pode ser normal, principalmente em mulheres, por causa das mamas. Em indivíduos magros, é mais fácil de visualizar o ictus. Também é possível ver pulsações epigástricas que podem estar relacionadas a esforço. Pode-se visualizar também a ocorrência do levantamento sistólico, que é o movimento da região do externo durante a sístole. Ocorre em pacientes com hipertrofia ventricular direita. A palpação do precórdio deve ser feita com a mão espalmada, exercendo uma leve pressão. O paciente deve estar em decúbito dorsal e lateral esquerdo. Pode-se palpar o ictus cordis avaliando sua intensidade e extensão com as polpas digitais. Palpar também o levantamento sistólico e as pulsações epigástricas. Pode-se pesquisar os frêmitos, que traduzem a sensação tátil de raspar. Essa sensação pode ser ocasionada por vibrações originadas no coração e que indicam a presença de sopros. A ausculta é o método semiológico de maior importância no exame cardiológico. A ausculta deve ser feita em ambiente silencioso. A examinadora posicionada adequadamente à direita do paciente. O paciente deve estar com o tórax desnudo. O estetoscópio deve ser comprimido contra a parede torácica, diretamente sobre a pele. A ausculta cardíaca é realizada em pontos do tórax em que se capta o ruído das válvulas, que nem sempre correspondem à região onde se localizam anatomicamente. Essas áreas são chamadas de focos de ausculta. O foco aórtico está localizado no 2º espaço intercostal à direita. O foco pulmonar localiza-se no 2º espaço intercostal à esquerda. O foco tricúspide localiza-se na parte inferior do externo, junto ao apêndice xifoide, na linha paraesternal esquerda. O foco mitral localiza-se no 5º espaço intercostal, na linha hemiclavicular, junto à área de choque de ponta palpável. Corresponde ao ictus cordis. Os ruídos cardíacos que são ouvidos através da ausculta são as bulhas cardíacas. Deve-se voltar a atenção para a ausculta da primeira e da segunda bulha.
A primeira bulha corresponde ao fechamento das válvulas mitral e tricúspide, sendo que o melhor ponto de ausculta é o foco mitral. Seu som é mais prolongado e mais grave do que o da segunda bulha. A segunda bulha vem depois de um curto silêncio. Corresponde ao fechamento das válvulas aórtica e pulmonar. O som da segunda bulha é mais agudo e sua duração é menor quando comparada à primeira bulha. O reconhecimento das bulhas fica mais fácil quando se tem em mente o ritmo das batidas. Pode-se encontrar ruídos anormais, que são chamados sopros. Os sopros são vibrações decorrentes de alterações do fluxo sanguíneo, viscosidade e turbilhonamento, que ocorrem principalmente nas lesões valvulares. Vamos ouvir agora os sons correspondentes às principais lesões das válvulas cardíacas. A terceira bulha é um ruído de baixa frequência, encontrado habitualmente em crianças e adolescentes e raramente em adultos. A quarta bulha é um ruído débil que tem relação estreita com o final da diástole, também encontrado em crianças e adultos jovens. O exame do aparelho cardiovascular requer uma análise cuidadosa dos dados da entrevista e do exame físico geral. A presença de um destes sinais, edema em membros inferiores, região sacral, ascite, estase jugular, ortopneia e sintomas como cansaço, dor no peito, dor no braço esquerdo, sugerem a necessidade da palpação e da ausculta cardíaca.